Olha, você vai viver um verdadeiro refúgio dentro da cidade. Eu quero que você conheça agora o Nick Green. É incrível. Incomparável. Você vai morar em um refúgio dentro da cidade de São Paulo, tá? Perto do Parque Cidade de Toronto, perto da Anhanguera, Bandeirantes, Marginal, e em frente da Vila Leopoldina, e você terá a possibilidade de conviver diretamente com a natureza. 100 mil metros quadrados. Nossa. Do Parque Cidade de Toronto, a poucos passos do seu novo endereço. É o único na cidade de São Paulo. São dois grandes projetos, quero começar falando com vocês sobre o Emerald. 30 itens de um exclusivo lazer, clube, tá? Só pra você entender, praça central com mais de 5.500 metros quadrados, quadra de tênis oficial, duas piscinas de 25 metros, sendo uma coberta, piscina infantil, dois fitness com design by companhia atlética, já emendo aí a metragem para você, ó, de quatro dormitórios a quatro suítes, de 112 a 152 metros quadrados, com terraço amplo e além de duas e três vagas. É isso aí, agora você vai conhecer o Tourmaline. Vamos falar também que com 30 opções também de lazer, surpreendente, paisagismo, praça central com mais de 5.500 metros quadrados, piscina adulto de 25 metros infantil, playground, brinquedoteca, duas quadras, sendo uma gramada e uma outra recreativa, dois fitness com design by companhia atlética e, olha, apartamentos incríveis, planejados 2 a 4 dormitórios, 69 a 106 metros quadrados com suíte, uma e duas vagas. Aproveite essa nova fase, condições especiais para você, corre para cá. Telefone 5563-17. Fala o endereço para nós, Igor. Exetec.com.br é o site, Rua Inácio Luiz da Costa, altura do número 5, Parque Toronto. É isso aí.